E aí galera beleza bem-vindos mais uma vez ao canal novamente mais um vídeo aí a respeito do Vivo Easy dessa vez um pouco diferente estou aqui no aplicativo de mensagens e eu recebi uma mensagem do Vivo Easy já vou falar para vocês aí a respeito da semana do consumidor aonde o Vivo Easy está disponibilizando aí bônus novo para comemorar o dia do consumidor Traga amigos para o Vivo Easy e ganhe até R$35,00 de cashback. Você pode trazer 20 amigos por mês. Aproveite. É, pessoal, interessante, hein? De R$10,00 de bônus, né, de cashback. Cada amigo que você trouxer aqui para o Vivo Easy, você vai ganhar R$35,00 de cashback. Realmente muito legal, pessoal. Imagina aí se você conseguir R$10,00 amigos são 350 reais de cashback Nossa daria 20 amigos daria 700 reais aí de cashback Então pessoal dá para aproveitar essa promoção deixe o código de indicação de vocês aqui embaixo no canal aqui na descrição que nos comentários na verdade na descrição eu vou deixar o meu código e mais alguns códigos aí de amigos e familiares Então, a, o vídeo tá nesse formato aqui está no, no aplicativo de mensagens pessoal porque até o momento eu só recebi essa mensagem aqui e não encontrei ainda no aplicativo do Vivo Easy. Mas se por acaso aparecer por lá, com certeza eu venho, atualizo para vocês e faço um vídeo bem rápido, bem curto aí para evitar enrolação. E é isso aí que eu queria trazer para vocês aí, em primeira mão. Fiquem atentos. Vai chegar para vocês provavelmente essa mesma mensagem. Talvez chegue também no aplicativo. Já vai compartilhando o código de vocês. E para quem está afim de utilizar o código e ainda não é Vivo Easy, tem vários vídeos no canal aí que explica muito a respeito, tanto do Vivo Easy tradicional, quanto o Vivo Easy Prime, para quem quer ter uma assinatura com vários benefícios também dentro do próprio Vivo Easy, podendo ainda comprar várias diárias de outros aplicativos. É isso aí, espero que vocês tenham curtido. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Ative o sininho para receber as notificações do canal. Curta, compartilhe e se inscreva, pessoal. Preciso de inscritos aí para o canal crescer, beleza? É isso aí, abraços, até mais.